Aí, galera, da pescada ruja aí. E aí, galera, chegamos aqui, ó. Barragem da Cascavel aqui, ó. Serra da Rússia. É o melhor local aqui pra gente fazer aquela pesca. Aí, galera. Tá bem alagado aqui, ó. Como é que tá aqui, ó. Peixes já estão batendo por ali. Acho que vai dar bom, hein, galera? O que vocês acham aí? O local é muito bonito. Aí, Djalma, agora. Agora saiu uma bonita. Vou mostrar ela aí, pessoal. Bonitona. Tá, agora aqui pra cima ficou melhor. Vai. Bichona bonita. Aí sim. Aí, saiu 5. Aí sim, né? Vamos lá. E aí, galera? Já tá chegando a tardezinha. Muito bom. Pescaria boa. Produtiva. Olha lá. Tarrafeiro ali na boia. Lance perfeito aí. Djalma. Vamos ver aí, vamos ver o que é que sai mais aí pra gente. Tá bem produtiva. Aí, ó. Bastante peixe. Tilápia, carazebu. Vamos lá, acompanha aí. Daqui a pouco tem mais. Sai umas bichonas bonitas, hein? Olha. Tilapona bonita. Aí, galera. Mais uma tarrafada. A
uma rapada bem produtiva. Pescaria tá tranquila, hein? Muito boa. Saindo os peixinhos, tilápia, as carazinhas. Aí, galera. Beleza com vocês? E aí, galera? Se vocês estiverem gostando aí, deixe seu like, compartilhe, comente. Faça seus comentários aí para que a gente possa melhorar e tá produzindo mais conteúdo para vocês aí. Beleza, galera? Um abraço. Fiquem todos com Deus. Mais uma vez estamos aqui juntos. Beleza? Valeu!